Jornal da Tribuna. Vamos agora com o nosso giro policial com as principais ocorrências de Apucarana e região, aqueles fatos que mais chamam a atenção. Um acidente, um flagrante de acidente na BR-376 no município de Califórnia chamou a atenção neste final de semana. O vídeo mostra um carro, presta atenção, ele ultrapassa ali no final da pista dupla, perde o controle da direção, invade a pista contrária e ainda acaba capotando, batendo ali no barranco. A pista estava molhada, não houve feridos, ninguém ficou ferido nesse acidente, mas esse flagrante chamou muito a atenção por conta também da imprudência, né? Porque esse motorista, ele não poderia estar estacionando, faixa, ultrapassando, né? Faixa amarela ali já, final da pista dupla. Ele não deveria, não poderia estar ultrapassando, infelizmente, esse acidente. Por sorte, ninguém ficou ferido. A gente percebe que o motorista perdeu ali o controle da direção e bateu nesse barranco. Esse vídeo viralizou nas redes sociais neste final de semana e esse acidente foi registrado na região de Califórnia. Como eu disse, por sorte, ninguém ficou ferido. Agora são 6h45, atenção. Três homens roubaram uma lanchonete na rua Oreslau Savinski, no bairro da Igrejinha, em Apucarana. Os ladrões entraram no comércio e um deles até se passa por flagrante. Olha só, eles estão chegando para invadir o comércio. Máscara de proteção, capuz ali na cabeça. Um deles vai até a geladeira e finge ali que é cliente, tentando despistar ali os donos dessa lanchonete. Esse homem de preto aí, atenção, esse ladrão, ele vai até o caixa, ele pega dinheiro e depois foge. Olha lá, a vítima, essa mulher, ela percebe que é um roubo, ela tenta espantar ali os ladrões, um ali vai até pra cima dela e eles fogem levando aproximadamente 100 reais que estava aí no caixa desse comércio, dessa lanchonete aqui de Apucarana. Um flagrante de um assalto que a polícia agora tenta identificar os ladrões através dessas imagens. Três ladrões armados que levaram também três latinhas de cerveja. Agora são 6h46 e a Polícia Militar de Arapongas prendeu três homens após vários furtos em empresas e residências na região. Os suspeitos teriam agido em Sabáudia, Astorga, Apucarana e Arapongas. Dentro do carro dos suspeitos estavam aí vários objetos que seriam furtados. Então os três foram para a cadeia e a Polícia Militar de Arapongas recuperou esses objetos, ferramentas furtadas de empresas. Para mais ocorrências do setor policial, acesse o nosso site TN Online.